Like we always do with this time. Ops goes for mine, I get to shine. Now throw your hands up in the sky. Guns goes for mine, I get to shine. Now throw your hands up in the sky. I'ma get on the TV, mama. I'ma push it down. Eu, por esse muito tatuagem, acho lindo. Embora eu já descobri isso, sei lá, não posso nem dizer se é tarde, porque nunca é tarde pra gente curtir aquilo que a gente gosta. Sei lá, eu amo. Eu acho que se eu pudesse voltar anos e anos atrás, eu não faria uma nem duas, eu faria muitas, porque eu gosto muito e acho muito legal. The girls who ain't on TV, 'cause they got more ass than the models.